Começou a guerra de travesseiro aqui. Vem cá, Vitória, vem. Vem pra guerra. Vem pra guerra. É guerra, guerra, guerra. Guerra de travesseiro. Toma, tá bem, hein? Vai lá, joga nele, Vitor. Joga nele. Joga nele. Joga nele. Toma. Ah, seu grandalhão, hein? Vamos jogar lá aquele canto. Toma! Coitado, Vitória, né? Só atrás da bola. Ó, oh. Oh, pelo jeito machucou o Vitor aqui, hein? Tu joga com muita força, meu filho. Ah, tem dois fugindo. Tem dois fugindo. Dois fugindo. Dois fugindo. Não, pra cá, Vicente. Aqui em cima da cama só. Vai lá, vai, Valentim. Vai, Valentim. Vai pra cima da cama. É. Eles não deixam. Puxa o Vitória pra cima, meu filho. Puxa o Vitória pra cima. Vai ser duplo, tá? Tá judiando das crianças, né? Vamos jogar no Vicente. Vamos jogar no Vicente. Joga nele lá no Vicente, no Vicente, no Vicente. Todos contra o Vicente, né? Não, pra fora não. Ele se prepara. Não, Vitor. Tá jogando fora, né? Tá jogando pra fora. É. Não é pra abrir isso aí, Vitor. Ataque quádruplo. Ele vai lá pro seu fala. Tá fugindo, Valentim. Tá até no espelho, tá jogando a roupada. Não, todo mundo pra cama, pra cama, pra cama. Pra cama. Tá fugindo? Toma. Uma almofada. Pra cama, pra cama. Pra cama, Vitória. Pra cama, Vitória. Pra cama.
Leva uma bofadada, cai no chão. Valentim fugiu. Toma! Não é pra mexer aí. Não é pra mexer aí. Não, Vitor, não mexe aí. Não, meu filho. Não, não, não. Não. É, tá puxando a coisa aqui, daí dá, estraga a persiana. Não, oh. Valentim! Toma essa! Botou uma bufada na cara. Ele tá fugindo. Oh, tá fugindo! Tá atrás da cama. Acertei! E levou na cabeça, é uma rodada na cabeça. Valentim! Foge de novo. E vocês dois estão tentando fugir, hein? É? Ai, ai, ai. Ele se joga, né? Vem, Valentim. Dedé. Dedé levou uma roupada na cara. Ei, vem cá, vem, meu pai. Vem com o pai, vem. Eles estão se machucando, né? Hein? Tá guerra de travesseiro, né? É muita guerra, né? É, é. Olha lá, vem. Salva o teu irmão, meu filho. Salva o teu irmão. Onde é que tu vai, Vitória? Onde é que tu vai? Onde é que tu vai? Vai pra confusão, né? Quase se bater, né? Ô, meu. Terminou a guerra de travesseiro, então? Terminou! Fala, Vicente, fala! Fala, Vicente, fala! Terminou! Diz pra ele que terminou, Valentim. Terminou, né? Tá, chega agora, né, Vicente? Chega! Chega de guerra! Chega, terminou, né? Terminou! Então tá, pessoal, até o próximo vídeo. Terminou a guerra de travesseiro aqui. Terminou.